palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Lucas, capítulo 21, versículos 5 a 11. Naquele tempo, algumas pessoas comentavam a respeito do templo, que era enfeitado com belas pedras e ofertas votivas. Jesus disse: "Vós admirais essas coisas? Dias virão em que não ficará pedra sobre pedra. Tudo será destruído." Mas eles perguntaram: "Mestre, quando acontecerá isso? E qual vai ser o sinal de que essas coisas estão para acontecer?" Jesus respondeu: "Cuidado para não serdes enganados, porque muitos virão em meu nome dizendo: 'Sou eu,' e ainda 'O tempo está próximo.' Não sigais essa gente. Quando ouvirdes falar de guerras e revoluções, não fiqueis apavorados. É preciso que essas coisas aconteçam primeiro, mas não será logo o fim." E Jesus continuou: "Um povo se levantará contra outro povo, um país atacará outro país. Haverá grandes terremotos, fomes e pestes em muitos lugares. E acontecerão coisas pavorosas e grandes sinais serão vistos no céu." Querido irmão, querida irmã, Nosso Senhor propositalmente anunciava coisas que efetivamente aconteceram na destruição de Jerusalém e aproveitava para colocar sinais a fim de que as pessoas vivessem, e este é o convite para todos nós, que nós vivamos na vigilância. Nós temos notícias recentes de furacões, tufões, tempestades, chuvas, tantas coisas terríveis que acontecem em tantas partes do mundo. E quando não existem desastres naturais, nós, homens e mulheres, infelizmente os criamos, com a violência terrível que se espalha, com a vergonha do roubo, da corrupção, da destruição das pessoas, da imprudência, com a agressão. Nós nos encarregamos de criar esses desastres onde eventualmente eles não existam, vindos da natureza. E aí podemos dizer: é o fim do mundo? Quem dera fosse o fim de um mundo. Quer dizer, o fim de um mundo do egoísmo e da maldade. Quem dera todos esses sinais servissem para criarmos juízo. A palavra é para ser vivida, não para apavorar as pessoas. Vigilância, para nós cristãos, significa cuidar bem das pessoas, da natureza, de nós mesmos. Significa uma atenção especial para não perder qualquer oportunidade que nos é dada a fim de fazermos o bem. Sairmos de nós mesmos para construirmos juntos um mundo mais digno, de acordo com o plano eterno de Deus. É palavra de vida eterna.